Fala aí, meu brother, tudo bom com você? Aulinha de campo harmônico aqui, cara dos céus, quem dera eu tivesse assistido uma aula dessa há uns anos atrás. Eu teria conseguido desenvolver meu ouvido e chegado onde eu tô muito mais rápido, há anos-luz de distância. A parada é a seguinte: com essa aula de agora você vai conseguir dominar campo harmônico sem precisar decorar. Você não precisa ficar forçando para decorar. Você já vai sair desse vídeo com o campo harmônico já fácil em todos os tons, porque eu vou te passar uns macetes aqui. Outra coisa que vai acontecer: você vai conseguir dominar o campo harmônico de forma simplificada, de forma clara na sua cabeça. Muita gente vai explicar esse assunto de campo harmônico e explica de uma forma muito complicada que não precisa, velho. Não precisa complicar tanto, ok? E fique à vontade para fazer perguntas, fazer comentários. Já deixa o seu like aí nesse vídeo, beleza? Para fortalecer o canal, bora ver o celular, aperta lá o curtirzinho. Fechou? E vamos começar. Se inscreve, ativa o sininho, clica nos botões tudo que você tá vendo aí embaixo. Benefícios de você aprender campo harmônico: você vai conseguir tirar músicas de ouvido muito mais rápido e com mais facilidade. Você vai desenvolver seu ouvido de forma muito mais rápida. Quando alguém começar a cantar uma música, você vai conseguir fazer uma base ali para ele de forma improvisada. Isso se você dominar o campo harmônico e ir evoluindo sua percepção musical, ok? Que é o seu ouvido. Outra coisa: uma melodia qualquer, como por exemplo, você vai conseguir fazer uma base para ela. Tudo isso que o campo harmônico vai te ajudar, ok? Sem falar que você vai entender de música melhor, vai ser muito mais competente musicalmente falando. Então vamos lá, o que é o campo harmônico? O campo harmônico, ele tem um conceito parecido com o conceito da escala diatônica. O que é a escala diatônica? São as notas que combinam com uma determinada tônica, certo? Aqui, por exemplo, temos a escala de Ré. Aqui temos as notas que vai estar dentro aí da escala de Ré. Aí quando for uma música em Ré, todas essas notas serão tocadas, perfeito? Maravilha! E o campo harmônico de Ré? É diferente da escala, não é a mesma coisa. Muita gente pensa que é a mesma coisa, não é. O campo harmônico, ao invés de ser formado por notas, o campo harmônico são formados por acordes. Viu a diferença? Nota, acorde. Sacou? Então, o que é o campo harmônico de Ré no caso? Como a gente forma ele? A gente vai ver quais são os acordes que podem ser formados a partir da escala. Aqui na escala a gente tem as notas da escala. Agora a gente vai ver quais acordes a gente pode formar com essas notas. Sacou? Então, por exemplo, primeiro acorde que pode ser formado aí a partir da escala de Ré, o próprio Ré. Certo? No acorde de Ré a gente tem o quê? A gente tem Ré, Fá sustenido e Lá, que são as tríades de Ré, as notas que formam o acorde de Ré. Todas essas notas fazem parte da escala, então é um acorde aí do campo harmônico. Perfeito? Perfeito. Outro acorde que a gente pode formar aí: se a gente pegar Mi, Sol e Si, a gente tem o Mi menor. Também é um acorde que está dentro da escala de Ré, então pode também. O Fá sustenido: se a gente pegar o Fá sustenido, pega o Lá e pega Dó sustenido, a gente tem um acorde de Fá sustenido menor. Também é um acorde que está dentro do campo harmônico, certo? Porque todas as notas estão dentro da escala. Se a gente pegar Sol, Si e Ré, a gente tem Sol, Si, Ré, acorde de Sol maior. A gente tem também aí o Sol maior como um acorde de dentro do campo harmônico de Ré. Então, aqui onde a gente está pegando, fazendo esses acordes, a gente está formando o campo harmônico de Ré, que são os acordes
que podem ser formados a partir da escala de Ré. Perfeito? E aí a gente tem o Lá maior. Lá maior está formado pelas notas Lá, Dó sustenido e Mi. E a gente tem aí também o Si menor, que a gente tem as notas Si, Ré e Fá sustenido. E a gente tem aí o Dó sustenido diminuto, que a gente que é formado pelas notas Dó sustenido, Mi e Sol. Temos aqui o campo harmônico de Ré formado. Maravilha? Gustavo, o que é esse diminuto? Não sei o que é isso. Aí você precisa estudar intervalos e formação de acordes. Ok? Depois você foca nisso. O que você pode perceber aqui? É que a gente tem a primeiro grau, o quarto grau e o quinto grau como acordes maiores. E os outros graus como segundo, terceiro e sexto, acordes menores. Na maioria das vezes, e na maioria das músicas que a gente escuta, nas músicas mais populares, tanto na igreja, quanto em barzinho e tal, a gente não tem esse acorde diminuto aí. Então, na prática, se você toca na igreja, você nem precisa desse aí por enquanto. E essa estrutura de primeiro grau ser maior, quarto grau e quinto grau ser maior, e o segundo, terceiro e sexto ser menor, eles se repetem para todos os tons. Então, no campo harmônico de Dó, por exemplo, que a gente tem Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, a gente vai ter quais acordes? O Dó maior. Tá aparecendo aí para vocês as notas que formam o Ré menor, o Mi menor, o Fá maior, Sol maior, Lá menor. E o Si diminuto. E isso deixa a nossa vida muito fácil, porque é o seguinte. Vamos supor que você vai tocar em Sol sustenido. Putz, grila, não decorei o campo harmônico de Sol sustenido e agora me lasquei. Não, cara. Você sabe já que o primeiro grau Sol sustenido vai ser um acorde maior. Você não precisa fazer a conta, qual é a escala de Sol sustenido, qual vai ser maior, qual vai ser menor. Não precisa. Porque o quarto e o quinto grau tá logo aqui embaixo, sempre, ó. Então, por exemplo, escala de Sol, campo harmônico de Dó, que a gente tem um Dó, certo? O quarto e o quinto grau tá sempre aqui embaixo, ó. Quarto grau e quinto grau. Ah, campo harmônico de Sol. Quarto grau. Quinto grau. E o Sol. Então já tá aqui os três acordes maiores. Campo harmônico de Ré que a gente tinha visto, ó. Ah, beleza. Aqui embaixo você já pode ter certeza, vai estar certo aqui, ó. O Sol e o Lá. Ok? Sol e Lá. Ré aqui, ó. Sol, Lá. Campo harmônico de Mi bemol. Vixe, lascou, Mi bemol. Nunca decorei o campo harmônico de Mi bemol. Decorou sim, cara, tá logo aqui embaixo, ó. Os acordes maiores aqui, ó. Mi bemol. Aí tem aqui o Lá bemol, Si bemol. Ok? Aí, ó, Lá bemol, Si bemol. Beleza, Gustavo. E os acordes menores? Os acordes menores você tem segundo, terceiro e sexto. Aonde encontrar eles aqui fácil na guitarra? Por exemplo, vamos usar como exemplo Dó maior, ok? Dó maior temos aqui, Dó maior. Você tem aqui embaixo, já faz Sol. Já saiba aonde vai estar o segundo,
acorde, que no caso vai ser menor, segundo grau, logo depois do primeiro aqui, ó. Em cima do quinto. Muita música já dá pra você harmonizar só com apenas três acordes, tá? Só com os três maiores, você tem aqui todas as funções harmônicas já. Quando você for estudar harmonia funcional, que é uma parada mais avançada da teoria musical, que eu ensino no HC, inclusive, de forma bem aprofundada e do zero, você vai ver o quê? Você vai ver que existem todos os acordes do campo harmônico têm apenas uma de três funções, que são meio que três sonoridades. E você tem todas as três funções aqui. Então, só com esses três acordes, você já consegue fazer muita coisa. Sacou? E aí você tem os outros acordes menores para complementar. Maravilha? Então, aqui temos o Dó. Aqui temos o segundo grau. O terceiro grau vai estar aqui, ó, um pouquinho para trás aqui, ó. E tá aqui todo o campo harmônico já praticamente, ó. Calma, Gustavo, faltou o sexto grau. O sexto grau é relativo, tá bem aqui. Se você apenas assistir esse vídeo, não vai adiantar nada. Então você precisa de tarefa para colocar isso aqui em prática. O que, que você vai fazer? Descubra aí quais são os campos harmônicos de Sol sustenido, de Mi bemol, de Dó, de Sol, só que não fazendo a escala no papel, nada disso. Apenas tocando, por exemplo, Sol sustenido. Você vai tocar o Sol sustenido aqui. E aí você vai descobrir através das posições aqui que eu te ensinei a visualizar no braço. Sacou? Então a gente tem já o Dó sustenido e o Ré sustenido. E quais são os menores? Os menores aqui pra frente. Lá sustenido. Dó menor e Mi sustenido menor, né? Que seria o Fá menor. Outra coisa que você pode fazer para praticar é você compor harmonias. Finge que você vai compor uma música, aí você compõe uma sequência de acordes para ser a introdução, uma sequência de acordes para ser a parte do verso, a parte da primeira estrofe, uma sequência de acordes para ser o refrão. E aí você toca isso em outros tons também, essa composição sua. Outra coisa que você pode fazer, sabe as músicas que você já toca? Traz elas para outros tons. Como você faz isso? Vou te dar um exemplo. Vamos supor que eu toco a música em Dó. Aí os acordes dela é Dó, depois vai para Mi menor. Aí depois vai para Fá. Aí depois Sol. Como é que você faz para trocar de tom? Você vai ver os graus. Quais são os graus que eu tô tocando aí? É o primeiro. Depois vai pro terceiro, que é menor. Depois vai pro quarto e depois pro quinto. Se eu quiser transportar para outro tom, por exemplo, para Sol, eu vou tocar os mesmos graus. Primeiro. Aí o terceiro. Aí o quarto. E o quinto. Sacou? Espero que essa aula tenha te ajudado. Qualquer dúvida, manda nos comentários. Eu vou fazer vídeo respondendo os comentários. Beleza? Mas para isso eu preciso que tenha bastante comentário aí. E me segue no Instagram. Quiser ser aluno meu, recomendo demais. E não é só eu que recomendo, mas aí está aparecendo aí bastante gente recomendando. Tamo junto, só o começo, o link tá na descrição para ser meu aluno. E se você tiver sorte, você vai ter aí um desconto no treinamento completo, o VET. R$300 de desconto, ok? De R$497 por R$197. Tá aí, e você pode parcelar em 12 vezes. Tamo junto, é só o começo.